Pessoal, é o seguinte, no outro vídeo eu falei que estava fechado, mas eles abriram agora às 2 horas da tarde, né? Então vamos dar uma olhadinha aqui dentro, vamos ver como é que é. Vamos. Aí tem uns viseiros aí, tá, gente? Aqui tem uma biblioteca, tem uns livros legais aí que falam sobre a história, tá, gente? Ó. Olha uma marqueta aí, ó, que fizeram aí, uma marquetinha. Aquela ponte lá, que tem no outro vídeo lá, ó, a ponte aí. Catedral Francisco, ó, que eu filmei antes lá. Francisco de Assis. Gente, aí se eu for mostrar tudo pra vocês aqui, é uma coisa de doido. Tem muita coisa, tem muita história. Olha aí, ó. Esses eram índios na época, né? Que eles conviviam junto. Eu nem sei o que mostrar, gente. Tanta coisa boa aí pra fazer, ó. Né? Mas a história é assim, ó. É assim que funciona a história, ó. Se ler tudo aí, aí tu vai entender o que aconteceu com tudo isso aí. Viu? Quem que é esse cara aí? O engenheiro, o engenheirão aí, ó, o cara da época. Aqui tem da época, né, da própria guerra em si, e tem a mistureza, né? Tem a mistura no tempo do colonial aí, ó, como é que eles eram. Ibulha milho, zicandico, pilão. Olha aí, ó. Plantadeira. Olha aí, ó. Olha como é que era os dentistas aí. Vamos ver aqui, ó. Aqui conta uma historinha, tá, né? Ó, colonização da região. Esse aqui, ó, esse material aqui, ó, eles faziam de couro puro, buroca. Eles colocavam charque aqui dentro, ó. Aí é onde que eles levavam o alimento deles. Era o frigorífico deles, vamos dizer assim. Olha as espadas dos militares da época. Show, cara. Tá fechado aí. Eu sei quem que é o cara. General Ataníbio. Uniforme militar. Os armamentos que eles usavam. Meu Deus do céu, olha só, se for ler tudo isso aí, cara, tá louco. É um livro. Vamos passar por cima então. Os acampamentos militares. Aqui tem umas máscaras.
Faz uma marquetezinha dos militares, ó. Olha como é que ficou. Parte de cima lá, tá? Farol do trem, olha o farol do trem, meu Deus do céu, tamanho. Olha as lanternas deles, ó. Olha o trem, tá vindo. Tá escuro, ele ficou escuro. Tem coisa lá em cima. O que que é isso aqui? Máquina de lavar roupa. Olha só a máquina de lavar roupa da época, cara. Essa eu nunca vi funcionar. Que vaso bonito aí, ó. Olha o Cezão lá, ó. Cezão no vidro lá. Viu? Isso aí, ó. Olha as moedas aqui, ó. Tem umas moedas aqui, ó. Acho que deu, né, gente? É, o que tinha que mostrar pra vocês, tá bom. Aqui vem as histórias do... São na igreja. São na ponte, olha. Hoje tem um município, ó, que esse município é Frei Rogério. Show? É isso aí, gente. O que eu tinha que mostrar pra vocês aí, né? Valeu. Obrigado. Ok? Que tinha que mostrar aqui do museu, é isso aí. Muito bem. Legal. Obrigado. Fui.